It has been established that persons who have recently died have been returning to life and seeking human victims. Meus amigos, quem aí estava com saudade do Hornetão? Mano, falar uma coisa pra vocês. Hoje vai ser o dia que eu vou arrumar as minhas motos pra poder voltar a andar com elas. Porque a minha Hornet, rapaziada, desde o último vídeo que eu gravei com ela, que foi um racha com o Renato, mano, eu percebi que ela tá uma moto muito, mas muito estranha, tá ligado? Ela nunca tá boa pra andar. Então, aí eu deixo ela de lado e começo a andar com outras motos, que é a CB1000. Só que, infelizmente, na minha última viagem com a CB1000, que foi lá pra Porto Rico, ela parou de funcionar aqui a luz. Ela tá queimada, eu acho que... sei lá o que aconteceu. Eu ligo a luz dela e ela não lumia certo. Ela só lumia só um pouquinho só. E agora que é o problema mais grave, que é o freio. Mano, agora, nesse momento, olha isso aqui. Tá sem freio a minha moto. Tipo, você aperta e nada acontece, não para a moto. Pode ver aqui, rapaziada, que você freia, ó. Tipo, fica durão, tá ligado? Você chega até a fazer força. Aqui, com um dedinho, você empurra o freio. Mano, ou seja, minha CB1000 tem que fazer alguns reparos e minha Hornet nunca tá boa, então vou levar as duas hoje no Paulinho Superbike. Quem tá comigo aqui é o Felipim, meu parceiro. Vamos levar a moto lá pro seu pai poder arrumar pra nós. Coronado? Ele disse Felipe. Não, já Felipe? Falou muito, já Felipe. Fica de boa. Felipe. Eu falei Felipe. Você. E é o quê? É Felipe. E eu falei? Felipe. Mas era falei Felipe. Certo. Pô, isso aqui tá perigoso, hein, Leozinho? Mano, isso aqui tá muito perigoso. Tipo assim, rapaziada, vocês me pedem muito vídeo de moto. Não, não, vai bem de boa, não vai bem de boa. Vocês pedem vídeo de moto, mas como que eu gravo um vídeo de moto legal acelerando? Sendo que a moto não dá pra andar, tá ligado? Como que eu tenho que andar? De carro. Mano, então a gente vai lá, vai levar a moto a arrumar. Vou fazer um novo remap na Hornet pra deixar ela bem do jeito que eu gosto, tá ligado? É, eu tô sentindo que ela tá gorda, manja. Você vai andar com ela, você vai... né? É, ela tá... Mano, ela não tá boa, tá ligado? Ela tá tipo... baralhando. É, tá... Você tá ligado do jeito que ela tá? Eu sei como que ela tá. Como? Eu tô ligado. Não, tá embaralhando. Gordo, igual você, né, o seu Zé. O Coronado tá fazendo graça, que ele é o único que não vai. Eu não sei, eu não sei. Eu sei, ele não sabe andar de moto. Não, então você vai sair, né? Não vai fazer merda, hein? Mano, então chega de enrolação, vamos levar, mano, minha CB1000 pra fazer umas averiguadas, até porque eu acho que não tá nem ligando mais, ó. Tranco, mano. Coronado. Tá vendo? Coronado, porra, eu. Mano, eu vou levar as motos, mano, porque essa semana tem muito conteúdo de moto, porque o Thiago Reis, mano, meus parabéns, ele comprou uma CBR1000 nervosa e ele já vai me intimar pro racha, eu tô ligado, então eu vou deixar a moto preparada pro dia que ele me chamar pro racha, minhas motos já estão preparadas pra mim não ter desculpa, tá ligado? Toda vez que eu perdi pro racha é porque minha moto tava boa, então, mano, sem desculpa agora, vou deixar as motos tudo preparadas. Mano, vamos nessa então? Partiu? Mano, porra, eu coroa. Vai, vou empurrar, bora. Partiu. Fabiano. Obrigado. Bom, rapaziada, já estamos aqui com a CB1000. Mano, ligamos ela. Mano, o som dela é muito alto, velho. Tá só um cano, você tá maluco. Olha isso aqui, meu Deus do céu. Mano, ruim que tá sem freio, ó. Mano, não tem nada de freio. Mano, vocês estavam com saudade de motovlog? Já deixa nos comentários aí. Já deixa o like, tá ligado? Porque, mano, vai ter muito motovlog agora pra vocês. Você tá maluco, mano. A moto não freia. A moto não freia. Você tá maluco. Perigo, mano. Até o freio de pé tá meio ruim. Mano, que louco, mano.
Vamos partir lá levar as motos pra arrumar. Daquele jeitão. Nervoso, mano. Você tá maluco? Eu acho que aconteceu de estranho com a minha moto. O painel tá me mexendo muito. Aí eu acho que queimou alguma luz, alguma coisa, soltou. Ô, Nelson, sabe o que eu percebi? Meu painel, ó. Nossa, tá soltaço, ó. E aqui... Porra! Quebrei! Abriu. Quebrei! Cupis! Quebrei, mano. Eu falei que tava solto. Mano, minha moto tá muito estranha. Ela tá sem freio, tá desmontando. O retrovisor soltou e não dá aperto mais. A luz da injeção tá acesa. A bomba do Renan tá aqui. É CB1000 bomba agora. Mano, vamos chegar lá então, rapaziada. Nossa, tô sem freio, vai fechar o sinal. Tem que ir reduzindo assim, ó. Porque o freio não existe. Olha. O freio não existe, tem que ir reduzindo. Mano, eu quebrei, velho. Sei lá. Mano, vou fazer uma revisão zona nela. Na Horse também. Tá precisando as duas. E vamos partir lá. Valeu, nego. Ajudar eu a levar a Horse. Partiu? Paulinho Superbike. Meu Deus, cheguei, velho. Que moto barulhenta. Fala uma coisa pra você. O bagulho dá medo de andar na rua, velho. Ela é muito forte. Hornetão tá aqui também. Mano, vou ver com o Felipinho. Ô, Felipinho, é verdade ou não é que o bagulho tá preso ali, a Hornet? Na hora que você saiu do semáforo, eu tentei sair junto com você, mas ela... Ela dá uma... Né? Ela... A beca quer... Ela quer ela correr, tá mano. Gorda, ela quer correr, mas ela dá uma murchada depois que ela estica, não é? Mano, ela vai... Eu juro, ela vai assim, ó. Ela vai. É desse jeito. Aqui, ó. Mano, voltamos pras motos. Agora a minha Hornet vai ficar forte. Todas. E eu vou desafiar a sua Hornet contra a minha, porque a minha vai ficar muito forte agora, mano. Nesse momento agora, ela tá assim, ó. Tá ligado? Mano, depois você dá uma volta nela pra você ver. Pode dar, pode. Não, escape não. Escape não. Escapezão de escape, bagulho, deixa. Pode levar. O que você tá fazendo aí, Titi? Vai, olha só, mano, olha. O que você acha? Ah, não vou falar que eu vou postar esse vídeo. Então tá. Não vou nem dizer. Mas... Rapaziada, você tá vendo esse vídeo hoje aqui, mano. Moto nova do Thiago, meus parabéns. É a primeira vez que eu tô gravando no meu canal com sua moto. Vamos dar um rolê, mano, nós vai dar um rolê já juntão, nós vai gravar aquele motovlogzão pra vocês. Mano, eu tô arrumando minhas motos pra gente voltar pras motos, mano. Porque a gente deu uma parada, né, Ti? Agora, parada, mano, gente, basicamente nem anda mais. Tá só novo, Gui. Mano, você, cara, minhas motos ficou muito tempo paradas, chegou a estragar, tá ligado? Agora voltamos com tudo. Léo da Hornet, canal Raiz aqui. Voltamos pra vocês. Thiagão. CBR1000 zona. Quero ver os rachas. Também, mano. CB1000 tá aí. E o bagulho tá brabo, hein? Já faz tudo, já. Fala pro Paulinho. Paulinho, quero gastar 10. Não, quero gastar... Nada. Ele vai devolver a moto. Ah, então não vem. Não vem arrumar aqui, então. Não vem arrumar aqui, não. Mano, olha que moto linda, rapaziada. Mano, muito linda. Ti, parabéns, velho. Valeu, né? Não, de verdade mesmo. Você tá com a CB1000 também, né? É. Quero. Tá ligado, vai, né? Vai ser louco, mano. Só os olhos insano. Olha, invejoso da CB1000. Não podia trocar de moto um pouquinho, né, Ti? Nunca. Não. Ainda não. Depois. Depois. Depois então. Primeiro rolê. É, não, tá bom. Não, tem que acontecer esse primeiro rolê, pelo amor de Deus. Tem. Mano, é o seguinte, vamos pegar as motos. Vamos ver aqui, na jaqueira? Vamos, tomar um jucão. Vamos, fechou. Mano, então, vamos pegar as motos, vamos colocar aqui dentro, pros meninos começarem já a agilizar, começar a mexer. E, velho, o bagulho vai ficar muito forte. O bagulho vai ficar insano. Vou colocar um mapa na minha moto, que o bagulho vai fazer... tem esse mapa aqui? Tem mano. Vocês vão ver, esse mapa, o bagulho é louco. Vixe, parida. O papo andei bem, colocar no dinamômetro, o bagulho vai ficar outra moto, vocês vão ver. O rolê de hoje que a gente deu, mano, vocês vão se surpreender
no próximo, tá ligado? No próximo vai mudar completamente a moto. Vai mudar completamente, né, nego? Vai. O Paulinho Superbike, ele tá viajando, não tá aqui nesse momento agora, mas ele já sabe tudo que eu quero fazer na moto, então só vou deixar aqui, vou deixar com os meninos, vou passar pra eles o que eu vou fazer. É uma empresa séria, todo mundo tá trabalhando, vou ficar enchendo o saco, falando o que tá acontecendo agora, gravando as coisas, mas ele já sabe. Fala, mano, a moto tá gorda, ponto, passa remap. Tá nos trinques, vamos colocar a moto pra dentro então? A Hornetzinha também tá precisando de uma revisãozinha, hein? Mano, tá. A embreagem tá... Embreagem é dura. Revisar o cabo, fazer limpeza de tudo. Pode fazer. Tá. Mano, pode, posso, pode meter marcha. Não tem, ó. Não, isso aí tá parado faz um tempo, mano. Meu Deus do céu. Agora vai ficar boa. Teco. Traz. Ó. Escapão. Deu uma na minha mão, viu? Quê? Põe na minha moto, tio. Deixa eu pôr na minha moto. Mano, esse escape aí dá uns... uns 35 cavalos a mais pra moto, 35, mano. 35? Na minha dá uns 48, porque a minha é mais forte que a sua. É, porque a minha tá... Mano, você vai ver. Teco, eu vou te dar um pau. Um pau, Teco. Um pau. Naquela moto? Naquela moto. Na de outra moto. Ah, Teco, essa... O quê? Lá indo pra coisa, você levou um pau de mim. É, eu? O quê? Essa moto aqui? Só andou atrás da CB1000. Ah, mas aí você não quer mais nada. Não, não quero não também. Você falou que nunca viu. Juntinho. Ah, que juntinho? Você sabe, foi junto. Ah, eu deixava. Vai logo, seu Zé Ruelo. Deixa eu colocar minha moto aí pra arrumar. Vai, tira. Saiu, entrou. Tira o bambuzão aí. Acabou de comprar, já tá fazendo as coisas aqui, ó. Agora vai vir a braba. Isso aqui não era moto. Hornet. Já ouviu falar em Hornet? Ah, Hornet é braba. Você viu, né? Vou colocar ela aqui agora. Você vai ter que dar um talento nela. CB1000zão também. Demorou. Tá desmontando. O que, que vai fazer? Com a escape? Deixar só o cano? Não, não. Isso aí não. Vai, tipo... A minha Hornet tá muito gorda. Demorou. Vai ter que fazer outro mapa lá. A CB1000 quer outro mapa também. Só que a minha CB1000 tá sem freio, tá sem luz. Dá uma geral. Eu fiz uma viagem com ela. Eu acho que eu peguei tanta velocidade que ela começou a desmontar. Tá tudo desbaratuzando. É sério. Demorou. Então eu vou colocar ela aqui. Mano, cuida dela pra mim. Demorou. É isso? É nóis. Fechou. Fechou. Meu parceiro. Sai da frente, Thiago! Cezão. Bora. Mano, essa Hornet aqui vai ficar diferenciada, velho. Eu não vou colocar aqui não, porque vai fazer ruim. Melhor ficar quietinho. Deixa dos caras, os caras manjam. Rapaziada, vamos partir pra casa, vou chamar o Uber agora. Felipe! Vai ver com duas motos pra voltar de Uber! Bora, mano. Ô, Ti, quando é que nós vai dar um rolê na sua ali? Ué, é isso, parece que tá tendo chover. Vamos fazer o seguinte, vai de Uber botar sua moto? Não. Rapaziada, vou de Uber então. Partiu. Você vai deixar duas motos? Pô, que milionário! Milionário? É. Cheio de moto que não anda. Chama o Uber, rapaziada. Vai comer. Cheguei em casa, rapaziada, com um mega lanchão. Meus amigos daqui. Ô, seus otários! Tá na final de quê? Final, valendo 100. Valendo 100, valendo 100. O bagulho tá louco, viado. E com neblina ainda. Misericórdia. Você jogou faz tempo, Ti? Muito insano isso aqui, rapaziada. Tá insano. Mano, cheguei agora lá do Paulinho Superbike. E aí, como você tá? Você não é nem louco. Você pega isso aqui pra você ver. Eu pego. Então pega. Pode comer. Não, você nem brinca aí. Não faz. Não faz isso. Acabei de chegar. Olha o que aconteceu. Você sai pra trabalhar, deixa eu aqui. Olha o que os caras fazem. Jogaram na piscina, velho. Você é burro, hein? É burro, hein? Nossa, muito. Vai fazer merda. Vai fazer merda. Fiz merda, velho. Mano do céu. Essa partida tá valendo 100 dólares. 100 dólares. Vai, Thiago. Agita pro pai. Levei lá a moto pra arrumar. O Thiago tava lá, aquele otário. Agora tá perdendo 100 não. O Thiago, esse aqui? Uhum. Olha a tacada, ó. Vamos ver. Errou. Nossa, eita. Que horrível, Thiago. Que horrível. Vai. Mano, eu quero ver esse jogo. Vocês querem ver também? Quem quer ver esse jogo, coloca o dedo aqui. Aqui não, de bem aqui? É. Ah, não, mano, esse jogo tá horrível. Nossa, esse jogo tá horrível, rapaziada. Ele é bom. Não, ele é bom. Vai. Ah, não, velho. É ruim pra caralho. Nossa, que mordidona que você deu. Vai, calma. É
É agora, o vez dele, Teco. Usamos o uniforme da empresa. Deixa eu ver se você gostou do meu lanche. Deixa eu ver se você vai. Valeu, falou.